Eu estive em Melgaço domingo. Pela tarde, tardinha, chegaram do Rio Laguna pessoas fugindo. Eu sou testemunha do que isso significa. Porque o ano 2004, em Porter, município vizinho, aconteceu também um surto de raiva humana, transmitida pelos morcegos. E que, com muita certeza, tem a mesma fonte a região de Melgaço, onde agora se tem produzido isto. Visitei por duas comunidades do rio Acuti Pereira e a impressão de mistério, de algo estranho, de morte, quando vi aqueles dois povoados sem ninguém, um silêncio sepulcral. O povo tinha fugido. E agora tem fugido do Rio Laguna. Foram para Melgaço. Em Melgaço não encontraram onde se alojar. E o padre, pároco, ofereceu o centro social. Não quiseram porque eles são evangélicos, mas o padre não tem esse problema de. Foram para um barco hospital que já foi faz um ano e meses entregue à prefeitura de Melgaço. E nunca tinha sido utilizado. Barco hospital com todo o aparelhamento de ultrassom, de raios, etc. Somente agora para ir estudar a realidade no Rio Laguna. Aí se instalaram alguns. Mas com fome, o padre foi pelas ruas pedindo comida para estes fugitivos que vinham do Rio Laguna, que não tinham onde está nem que comer. Vendo isto, os fugitivos, que a maior parte eram evangélicos, disseram, desculpe, padre, desculpe, porque viram que a caridade de Cristo está por acima de tudo. Não?